dentro da ficção, o interessante é trabalhar os conflitos que são universais, né? Trabalhar questões que são universais e que são aplicáveis tanto ao contexto ali desse meio século XX, que ao mesmo tempo não é um meio século XX, é uma coisa mais distendida do tempo, né? Mas que também chega até hoje, porque de alguma maneira a gente também segue sofrendo os efeitos desses mesmos conflitos que se apresentaram durante todo o processo de colonização e antes disso, né? Não só especificamente da colonização brasileira no século XX, mas anterior. Então, tudo isso é uma coisa que atravessa o tempo, né? Atravessa o tempo desde centenas de anos atrás até agora.